Salve, salve, YouTube! Eu sou o Mamute e, galera, no início desse vídeo aqui eu queria desejar a todos vocês um feliz Natal, um maravilhoso Natal aí para todos, tá? A gente passou o ano inteiro juntos e eu sei que ainda não tá no Natal, mas quando você voltar aqui semana que vem já vai ter passado o Natal, né? Então eu vou deixar aqui essa oportunidade para deixar, desejar aqui o meu feliz Natal para todo mundo, tá? Muito obrigado aí por assistirem. E vamos para mais um ano aí, beleza? Antes do ano novo vai ter outro vídeo, aí eu consigo falar com você sobre o ano novo também, tá? O vídeo de hoje, como vocês podem ver, é sobre Pokémon, tá? O Pokémon lançou um novo DLC pro Pokémon Scarlet e pro Pokémon Violet, tá? O jogo atual do Pokémon no Nintendo Switch. Já vamos falar lá sobre Pokémon, mas primeiro vamos puxar a intro do controle 2 e bora que bora! Pessoal, esse vídeo aqui vai ser bem interessante, vai ser muito legal se vocês comentarem nesse vídeo aqui, porque eu queria saber a opinião de vocês e ver a opinião dos outros também é muito interessante, tá? Bom, Pokémon, todo mundo já viu, já jogou ou já ouviu falar de Pokémon, né? Todo mundo aí já viu um Pikachu, né? Seja para você ou para alguma criança, em algum momento você já ouviu falar de Pokémon, né? Seja, por exemplo, para mim, o que acontece comigo? Quando eu era criança, passava Pokémon na TV. Quando eu era criança, adolescente ali, o jogo mais jogado por todo mundo era Pokémon azul e vermelho no Game Boy, tá? Pokémon de Game Boy era simplesmente, foi uma grande parte da minha infância. E como vocês podem ver, é algo que eu gosto até hoje, porque foi muito importante para mim, tá ligado? Eu tenho um carinho muito grande por Pokémon, porém as coisas vêm mudando, né? O Pokémon ele vem mudando e a gente vai entender isso melhor. Recentemente foi lançado o novo DLC do Pokémon, tá? Novamente para Nintendo Switch, que se chama o Indigo Disc, tá? É um DLC que abre novas áreas ali no seu Pokémon Violeta, no seu Pokémon Scarlet e junto com ele trouxe novos Pokémons. Eu vou mostrar esses Pokémons aqui agora para você. Bom, pessoal, essa aqui é a lista com os novos Pokémon, tá? E aí, beleza, tem esse Pokémon aqui, tem esse Pokémon maçã, legal. E de repente a gente chega aqui e fala: opa, peraí. Peraí. Eu já vi esse cara antes, tá? Esse aqui é o Entei que foi refeito. É um novo Entei. É um Entei que se chama Entei Paradoxo, tá? É um Pokémon de paradoxo. E esse aqui também, a gente tá andando, de repente a gente olha assim e fala: opa, peraí, eu já vi esse bicho antes. É um Raikou, só que agora é um Raikou girafa, tá? Aí temos dois Pokémon aqui de metal, beleza, dois novos Pokémons aqui. O Pokémon que é o Pokémon capa aqui do novo DLC, né? Que é esse bichinho aqui. Esse bichinho tá bonitinho, esse Pokémon tá legal. A evolução dele também, ó, bem legal também, né? A forma, né? Não chega a ser uma evolução. Esse bichinho aqui, ele tem essa forma de tartaruga e essa nova forma aqui também, tá? E aí temos mais esses dois bichinhos rosas. Até aí. Tudo bem, tá? O que eu queria chamar a atenção, queria conversar com vocês é sobre, mais especificamente, sobre esse aqui, tá? E esse aqui, velho, que são Pokémons que já existem e os caras mudaram eles, esticaram o pescoço e botaram para vender de novo, né? Na verdade, isso já vem acontecendo, não é agora. Não é de agora que eles estão, como é que eu posso dizer? Tendo dificuldades criativas no design dos Pokémons, tá? Se você é das antigas, que nem eu, tenho certeza que você conhece o Squirtle, o Bulbasauro e o Charmander. Olha como esses bichos são perfeitos, cara. O design deles não tem como ficar melhor do que isso. Uma tartaruga azul, feliz aqui, cara. Com um casquinho todo fofo. Um bicho, um dinossaurinho de planta aqui, também com olhinho vermelho, tá ligado? Dá pra ver que foi um negócio pensado, caprichado. O Charmander, então, que, pô, cara. Isso aqui são três bichinhos, são três monstrinhos e são três Pokémons, porra, que estão dentro do padrão de design Pokémon, não é mesmo? Todo mundo conhece esses três caras aqui. Até que a gente se depara com isso aqui. Você que não manja de Pokémon, diria que isso aqui é um Pokémon, velho? Sim, isso aqui é um Pokémon, tá? Uma engrenagem de metal. Se tornou isso. Que criança hoje em dia tá andando na rua e vê assim e fala: nossa, uma engrenagem, eu sempre quis ter uma engrenagem. É isso que tá acontecendo com o Pokémon. Os caras surtaram, pô. Eles surtaram. Eles estavam fazendo Pokémon inanimados e agora estão pegando Pokémon velho e esticando o pescoço, pô. Tá, na minha opinião, os caras tão doidão.
né? Eu queria saber os comentários aí. O que, que vocês acham desses Pokémon novo? Não é mesmo? Na minha época, eu achava muito irado os Pokémon. Os Pokémon novo, eu acho que eles estão malucos, pô. Não é possível. Os caras têm um Pokémon engrenagem. Tá certo, tá certo. Agora eu vou fazer o advogado do diabo aqui, ó. Tá certo que esse aqui é um Pokémon da primeira geração, o Magnemite, tá? Ele é, pô, sei lá, ele é uma bola de metal com dois parafusos e dois ímãs. Três parafusos, na verdade. Se a gente partir do Magnemite, até que o Pokémon engrenagem não foge tanto da linha. Mas, pô, isso aqui era um Pokémon, um. Um Pokémon no meio de 400, que era um Pokémon inanimado, né? Mas esse não é mais o caso. Olha aqui, ó. Esse aqui é o Revramon, tá? Esse aqui é simplesmente um caminhão Pokémon. Pô, Pokémon caminhão. O Pokémon motor. Isso aqui é um motor, tá? E aqui são as rodinhas. Ele é um Pokémon carro, pô. É brincadeira, não é mesmo? Revramon. Lá vem o Revramon, pô. Revramon! Quem que andou por aí... Que criança anda por aí e fala, nossa, um motor, eu queria um motor. Não é possível, velho. Não é possível, cara. Não é possível. Só eu que percebo isso? Não é possível, não é possível, não é possível. Aí você tá assistindo e fala, ah, Mamute, mas foi só dois e tal. Toma, Pokémon chaveiro. Pokémon chaveiro. Toma, chaveiro. É isso. Um Pokémon chaveiro, pô. Esqueça tudo. Que criança que tá andando na rua e fala, mãe, eu queria um chaveiro novo. Até porque ela não precisa nem ir na rua, né? Ela pega o chaveiro da mãe e pronto. Tem um Pokémon. Aí, ó. Pokémon chaveiro. E aí, rapaz? E aí? E aí, irmão? É o famoso Pokémon chaveiro. Não, esse aqui é sacanagem. Esse aqui é sacanagem. O chaveiro, pelo menos, eles tiveram um trabalho de fazer ali as chaves e tal. Esse aqui é sacanagem, porra. Esse aqui o cara pegou, fez um rabisco e virou isso aqui, cara. Não é possível. Esse aqui é o Pokémon pedra de pedra. Tipo, ele não é um Geodude, um Gravelha. Um golem. Eu vou mostrar pra você. Eu vou te mostrar, pô. Eu vou te mostrar. Geodude. Tá? Esse aqui, ó. Cadê? Abrir imagem. Esse aqui era o Pokémon Pedra da minha época. Esse aqui era o Pokémon Pedra da minha época, ó. Com olho, boca, os braços aqui, ó. Brabo. Ele era brabo, meu irmão. Era um maluco de pedra que vinha te bater. Ele era brabíssimo. Agora, esse daqui é sacanagem. Se você estiver andando, ele tombar em cima de você, aí é um problema. Fora isso, não é possível, pô. Não é possível. Será que só eu tô vendo isso, velho? Será que só eu tô vendo isso? E aí a gente veio pro grande DLC, né, que eles lançaram, que fala que traz novos pokémons. E realmente, cara, repito, esse Pokémon aqui tá muito bonitinho. Muito bonitinho. Parabéns pra eles. Bonitinho. Esse aqui já tá meio, pô, esse aqui eles já deram aquela surtada, né? Pô, beleza. Esse aqui, tá, tudo bem. Esse aqui da cobra, pô, legal, esse Pokémon tá maneiro. Esse Pokémon da maçã aqui, esse aqui eu não vou nem comentar, né? Esse aqui, pô, eu consigo fazer esse Pokémon aqui, né? Esse aqui eu consigo fazer, né? Mas aí os caras me pegam e lançam esses dois aqui. Aí é complicado, até porque esse DLC aqui deve custar aí mais ou menos uns R$180 no Nintendo Switch, né? Esse daqui é o Raikou. Tá? Eles pegaram o Raikou, esticaram o pescoço dele e tá aí, toma ele, né? Bota um vermelhinho no pé, o rabo mantém igual, faz aqui um rabisco aqui, bota um, sei lá, mano, um cone aqui daquele de cachorro para não se morder, tampa a cara dele e toma ele. R$180, vamos! Esse aqui é o Entei, tá? É o Entei antigo, aí eles botaram tipo uma coroa nele, botaram as garras aqui pra fora. Cara, o Entei até que ficou legal, porque ainda remete muito ao Entei. Não sei, esse aqui eu nem consigo criticar muito. Não sei você, o que você achou? Esse aqui eu até que achei legal, tá? Esse aqui pra mim, por incrível que pareça, até que tá de boa, né? E esse cara aqui, o Suicune, vocês lembram do Suicune? Esse Pokémon é lindo, um Pokémon de gelo com um cristal, um cabelo roxo, umas fitas que ficam voando em volta dele. Esse Pokémon aqui é lindo, coisa linda. Aí os caras me pegam, botam ele pra andar de pé, dá dois bracinhos de tiranossauro, bota a cara ruim dele, estraga o diamante dele, mete do rabo e fala, toma, compra o novo DLC. Pô, não é possível. Esse aqui é brincadeira também, esse aqui não é possível, mano. Não é possível. O Suicune, aquele Pokémon lindo, majestoso, virou esse bagulho aqui todo troncho, velho. Não é possível, não é possível. Não é possível. Esse Pokémon aqui não está no novo DLC, tá? Ele é DLC também do Pokémon Violeta Scarlet, mas não é do atual. Ele é do Teal Mask, né?
E o DLC que foi lançado esses dias foi o Disco Indigo, né? The Indigo Disc. Né? São dois DLCs pro mesmo jogo. É, o Suicune aqui, no caso, que agora ele se transformou no Walking Wake, ok? Esse Pokémon aqui, ele não é do último DLC, ele é do penúltimo DLC, porém, do último jogo de Nintendo Switch de Pokémon, que é o Pokémon Violeta e o Pokémon Scarlet. Tá? Parece que os caras fazem assim, pô, fizemos um design de um Pokémon legal, agora vamos lançar um monte de Pokémon besteira pra complementar, né? É, esse aqui, ó, o Crocodilão, pô, ele é bonito, cara, um Crocodilo de Fogo, coisa linda, tá? Esse pato aqui já deram uma viajada, mas tudo bem, pelo menos é um pato, né? Isso aqui é o gato, né? O Spirit Gatito que vira esse bicho aqui. Cara, beleza, né? Mas, cara, o Pokémon Chaveiro, o Pokémon Motor, esses aí, cara, não dá pra tancar, né, velho? Então é isso, rapaziada. Eu quero que vocês comentem aí o que vocês acharam dessas mudanças aí, desses mudanças de design aí dos novos Pokémon. O que vocês acham de eles pegarem os Pokémon antigos, dar uma esticada no pescoço, botar ele pra andar em pé, um Pokémon que andava de 4, e falar que é um bicho novo. O que vocês acham disso aí, cara? Vocês acham maneiro esse design? Eu não curti muito, não. Mas é isso. De qualquer forma, eu gosto muito de Pokémon. É, devo jogar o novo DLC, tá? Mas, no final, é caro, né? É caro. É, eu queria mais. Eu esperava mais, né? É isso, rapaziada. Comenta aí e a gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto e eu fui. Valeu, é nóis.